Deixar o nosso vato aqui e tal, antes da gente começar a mexer na cabeça.
Então, basicamente, Guru, quando foi encarregado com um graha, com uma energia de conhecimento dos espiritualistas, ele foi tido num ambiente de muita compaixão, doação e serviço. Shukra, quando foi concebido, quando foi desejado, antes dele se tornar Shukra, no sentido do graha, outra coisa, foi desejado de uma pessoa mais inteligente do que Brihaspati, que é o outro nome de Guru, e mais capaz do que Brihaspati. Então, Shukra já nasce de uma ambição de ser maior do que alguém. No materialista, o seu foco no geral é sempre ser melhor do que o outro. No espiritualista, o foco é você se aperfeiçoar a si mesmo. Em um determinado momento do tempo, os materialistas, asuras, e os espiritualistas, devas, suras, estavam pau comendo, dependendo da versão. Ou foi para Shiva, ou foi para Vishnu, que eles foram pedir ajuda, no sentido de ganhar a parada. Okay? E a resposta de algum deles, depende da versão que você está lendo, é bom. Tem lá no fundo do oceano um néctar da imortalidade. Aí vocês precisam se juntar, pegar e bater o oceano e fazer com que esse néctar saia lá de cima. Aí essa história se chama Samudra Mantana, que é bater o oceano cósmico de consciência. Aí daí ele saiu o Atman, daí ele saiu a lua que está no. É, na cabeça do Shiva, saiu ganhando que o Shiva tomou e botou na garganta, fez um rum. É uma história relativamente importante. E no final, sai da Vantari com um Amrit na mão. E nesse momento, dependendo da versão, mas a mais aceita é que os Asuras pegam isso e saem correndo para tomar só eles. E aí aparece Vishnu. Uma outra forma, que a gente estava usando a Vantari, digamos, aparece como Mohini, que é a mais irresistível de todos. E nesse momento, toda a sanha do propósito dos materialistas, que era receber o néctar da imortalidade, fica perdido pela luxúria que Mohini despertava, pelo encanto que Mohini despertava. E eles lá, digamos assim, de perna aberta, fala para Mohini, a gente faz o que você quiser, você é lindo demais, a gente está aqui de quatro para você. E Mohini fala, beleza, os Asuras para um lado, devas para o outro, eu vou servir para vocês dançando. E aí, teoricamente, Mohini servia os devas de Amrut e servia os Asuras de uma, digamos assim, uma versão parecida, mas não Amrut, da coisa. Para que só os que são espiritualistas encontram a imortalidade. Eles encontram a imortalidade, vivenciar a alma. E o materialista vivencia a matéria. Okay? Bom, aí seguindo. Chega um momento que um dos materialistas se senta entre o Sol, Surya, e Chandra, Guru, e toma uma gota desse néctar. Esse cara é Swarbana, que quando Vishnu corta a cabeça dele com Sudarshan Chakra, vira Rahu, nosso amigo, Rahu. E no momento em que a gota do Amrut tinha encostado na boca de Swarbana, o Surya olha para o lado, o Chandra olha para o outro e fala, esse cara não é da gente. Vishnu socorre. Aí Vishnu desaparece da forma de Mohini, aparece na forma do Vishnu, que tem aquele disquinho lá, aquele disco que é a visão apropriada, corta a cabeça. E a parte que, digamos, é a parte de cima vai passar a ser chamada de Rahu, a parte de baixo vai ser passada a ser chamada de Ketu. Aí, teoricamente, os espiritualistas ganham o néctar e Rahu fica imortal com a cabeça, Ketu fica imortal com o rabo, no sentido de que eles são dois polos opostos, que é onde há um alinhamento entre Sol, Terra, Lua, e isso gera os eclipses. Nesse sentido, em um certo grau. Grau representa a Terra, que é o lugar onde nós temos todos esses nossos processos de ambição e ilusão, e decepção e reencarnação. Okay? Depois dessa história,
as Suras estão levando um pau, E o Shukra fala, bom, então vamos ter que dar um outro jeito. Aquele jeito não deu certo. E ele faz penitência, tapas, até receber um mantra de Shiva, que é esse mantra. Que se chama Sandivani Mantra, ou Triambakam Mantra. Omaha Amritmunjai Mantra, que é, digamos assim, um grande mantra dos Shivaístas. A ideia desse mantra é que ele liberta você da morte, ou do padecimento, ou do medo da morte. E na mão de Shukra, isso fazia as pessoas renascerem. Então, por mais que os materialistas não consigam a imortalidade, eles estão sempre em busca de alguma fórmula mágica, algum cálice sagrado, que vai estender a vida deles de uma maneira relativamente artificial. Ok? Relativamente artificial. No sentido de que tem uma intenção de controlar um processo que não é para ser controlado pelos materialistas. Ok? Aí depois o Guru mandou o filho dele para estudar esse mantra. E o Shukra, sendo um Guru, da mesma forma como Brihaspati, que não se chama de Guru, mas na verdade Guru é uma função. O nome do Júpiter é Brihaspati, de fato. Quando o filho do Júpiter chegou lá para estudar com o Shukra, mesmo o Shukra sabendo que não era, digamos assim, a favor deles, por um dever de ser Guru, o Shukra teve que aceitar o filho do Brihaspati. Nesse processo, os espiritualistas não gostaram, os materialistas, discípulos do Shukra, não gostaram nada. Rolou uma confusão. E, em um determinado momento, o Shukra fica apaixonado por uma pessoa que aparece na história. Ele tem que sair dali e fica relativamente 10 anos fora. Nesses 10 anos, os espiritualistas enganam o Guru, Brihaspati, se veste de Shukra e convence os materialistas de que os valores dos espiritualistas são os certos. Quando o Shukra volta, depois do casamento dele, que ele ficou uns 10 anos casado, de lua de mel, vamos chamar assim, ele chega naquela situação em Brihaspati está vestido de Shukra. Nesse momento, os materialistas não reconhecem Shukra como o Guru, acham que ele é um impostor. O Shukra é muito irritado com a situação. Chama eles de imbecis. Dizem que a partir daquele dia eles nunca mais vão ganhar uma batalha definitiva contra os deles. É nesse momento. O Brihaspati meio que se mostra e vai embora. Como o Brihaspati fala, e vai embora. E nesse sentido, Shukra volta ali. Mas ele volta meio que irritado com aquela situação. E em algum grau, nessa história, muito sinteticamente, eu estou passando assim, três grandes histórias numa só, o filho do Brihaspati pega o Sandivani Mantra também, para os espiritualistas, que é isso que a gente fez no início da sessão. Só que nesse processo, o Shukra ele foi enganado pelos próprios discípulos. E os discípulos mataram o filho do Brihaspati e deram as cinzas dele para o Shukra tomar, para ele não conseguir renascer ele, porque ele já tinha renascido aqui o filho do Brihaspati da primeira vez que ele tinha matado. E muito amargurado com o fato de ele ter sido intoxicado com vinho. A partir desse momento, Shukra aprendeu que não precisa tomar cuidado com o vinho e com os intoxicantes. Isso mostra nessa história que o caminho do vinho, o caminho do sexo, o caminho do prazer sensorial, ele pode levar você perto do divino, mas ele não é o caminho definitivo para o divino. Ok? Então, os materialistas estão sempre procurando, através ou das drogas, ou através dos prazeres sensoriais, a realização do divino. Só quando o Shukra chega em peixes, que é um signo, digamos assim, transcendentalista, ele encontra a verdadeira função de Shukra, que é mostrar aos materialistas que a matéria tem a sua função, mas é o espírito que, de fato, traz o orgasmo cósmico. Ok? Então, a relação de Guru e Shukra é uma relação tensa,
eles são, digamos assim, técnicos de times opostos. Mas eles, de alguma forma, como técnicos, se respeitam porque eles estão numa função de ser guru. Tá certo? Então, sempre que o guru fica muito forte no mapa, isso tende a levar as pessoas para um polo mais espiritualista, como a gente estava vendo ontem. Sempre que o Shukra fica muito forte no mapa, isso tende a levar todo mundo para um polo materialista. Isso não é nem bom, nem ruim. Isso é uma natureza das coisas, que sempre as energias materialistas, as súricas, e as energias espiritualistas, súricas, ficam com esse processo eterno de disputa. E quem é que está, de alguma maneira, convencendo o processo de evolução da consciência? Mas os dois estão atuando de uma maneira tensionada para que as pessoas tenham experiências espiritualistas, mas depois sejam capturadas de novo pelas experiências sensorialistas. E depois se desiludam daquilo e voltam para as experiências espiritualistas e eles não sejam capturados pelas experiências sensorialistas. Conhece essa história que eu estou vendo, mais ou menos? Então, a ideia é que isso faz parte dessa tensão entre um polo espiritualista e um polo materialista. Certo? Como a gente vai ver aqui para frente. Atenção nesse mestre. Fica de boa. De boa no sentido bem intencionado. E por isso que a gente começou com esse mantra. Para lembrar que depois desse processo vai tudo ficar bem. Mas no meio do processo, de vez em quando, rola. Plá, plá, vai. Ah! Aí sabe, tipo aquelas barulhos assim de desenho animado. Então, lembre-se sempre. 2018 vai passar. Assim como 17 passou. Mas eu te diria que fora esse ano.